Alexandre Nogueira mais uma vez aqui com você e hoje num contexto mais especial, né? Uma aula mais longa onde a gente vai falar sobre planejamento 2024. Então eu quero que você tenha papel, caneta na mão e eu vou trazer para você tudo o que a gente considera para fazer o nosso planejamento. Se você me segue no Instagram, você tem acompanhado que esse tem sido o nosso melhor ano de vendas. A gente tem crescido, né, de um ano de 60 milhões de vendas no ano passado para um ano de mais de 90 milhões de vendas esse ano. E isso não se faz sem planejamento. Você não sai de 300 mil para cima sem planejamento. Ou você está dando sorte. Então o que, que acontece com quem dá sorte? Em muitos momentos ele dá ré, né? Então ele volta e a ladeira, a hora que embica para baixo, ela vai embora mesmo, tá? Então são pontos, são alguns pontos que eu separei aqui, até sendo muito claro com vocês. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pontos. 9 pontos que eu vou fazer para o seu negócio que você tem que considerar para trazer o seu planejamento para 2024. Fechou? Se você não me conhece, eu sou Alexandre Nogueira, sou seu fundador da Universidade Marketplace. Então, além de vender desde 2009, em 2013 a gente fundou, né, o nosso lado educacional, em 2018 a universidade. Hoje a gente tem a maior consultoria para vendas em Marketplace de toda a América Latina. A gente é o maior consultor em vendas no Mercado Livre, na Shopee, na Amazon, no Magazine Luiza. Aliás, né, a gente fundou, né, o método de consultoria que é tão divulgado pelo próprio Mercado Livre, hoje um dos maiores programas educacionais do Mercado Livre. Foi feito conosco, em parceria com as pessoas da Argentina do Mercado Livre, para poder trazer evolução para a plataforma. Fechou? Então vamos lá. Primeiro de tudo, a gente vai traçar as nossas metas, tá? Não existe, né, planejamento, não existe entender se você está no rumo certo, no caminho certo, se você não tem um alvo, se você não tem uma meta. E tem muita gente que entra e fala assim, cara, e aí, bateu uma meta? O cara fala, não, não tenho meta, eu só vendo. Se você só se preocupa em vender, se você é um cara que só vende, sinto lhe dizer, né? Você nunca vai saber, primeiro você nunca vai estar satisfeito, acho que esse é o primeiro ponto. Segundo, você vai estar sempre frustrado, porque você sempre vai achar que você poderia ter feito mais, né? Então, eu vou trazer um exemplo muito prático para vocês agora. Por exemplo, esse ano a gente bateu o nosso recorde histórico 3 vezes, tá? E vamos bater a 4ª vez agora, né, no mês de novembro. A primeira vez foi em julho. E o julho foi, cara, muito acima do que a gente tinha planejado. Então a gente comemorou e vibrou, porque além de ser um recorde, era um crescimento acima do nosso planejamento. Tá? O planejamento ele existe por uma baliza, você vai se ajustar no meio do ano, você vai fazer correções nele. Ele não é cravado na pedra, ele nem pode ser, porque o nosso mercado é muito dinâmico, ter empresa no Brasil é muito dinâmico. Então quando a gente olhou aquele número, a gente ficou feliz. Aí a gente chegou em agosto, e o nosso faturamento foi algo em torno de 5% menor do que ele tinha sido no mês de julho. Só que a gente estava ainda assim acima do planejamento que a gente tinha traçado em dezembro. Então ao invés da gente se frustrar, ao invés da gente... Não, cara, a gente comemorou, olhou, compreendeu o que aconteceu. A gente tem Dia dos Pais, que afeta o nosso nicho, a gente vende cosmético, brinquedo, né? Então assim, cosmético é super afetado pelo Dia dos Pais, porque eu não tenho cosmético para pai, né? Realmente. Então meu mês começa na metade. Só que como eu tinha planejamento, eu sabia que aquilo ali já estava trazendo pra gente meses que isso passaria. Por quê? Porque eu tinha Dia das Crianças logo na sequência. Então a gente estoura o Dia das Crianças, bate mais um recorde. E agora com a Black Friday a gente bate mais um recorde e a gente vai tentar buscar esse recorde também em dezembro. Na Black Friday, agora, né, eu tô gravando esse conteúdo trazendo para vocês na semana da Black, né, dia 22, quarta-feira, porque dia 23 agora, né, eu vou estar no fulfillment do Mercado Livre, a convite do Mercado Livre, com a diretoria do MELI, fechou? Então voltando aqui, quando eu falo de traçar metas, a gente vai traçar as grandes metas. Então eu vou ter um objetivo pro ano, tá certo? Esse meu objetivo do ano, ele vai virar um objetivo para o semestre, primeiro e segundo, 1 a 6, 7 a 12, e ele vai virar um objetivo para o trimestre, 1 a 3, 4 a 6, 7 a 9, 10 a 12, tá? E o trimestre vira o meu objetivo mensal. E aí eu vou equilibrando isso. Eu acabei de falar para vocês, não vou repetir, mas acabei de falar para você. Se eu tenho, né, um trimestre onde entra outubro, novembro e dezembro, eu consigo saber exatamente o que esperar de outubro, baseado no meu produto, o que esperar em novembro, o que esperar em dezembro. Então eu consigo traçar, será que aqui cai, será que aqui sobe, o que acontece aqui?
E aí vai ser importante porque dentro dessa trajetória do ano, então, ó, na trajetória, ó, durante o ano, né? Durante o ano, então durante o ano, tá? Eu vou ter pontos de apoio. São submetas a serem atingidas, que elas vão te levar ao faturamento que você espera do ano. Por que que é submeta? Você pode chamar de milestones, né? Tipo assim, a gente pode chamar de qualquer coisa dentro desse ambiente em inglês, né? Mas a função disso é ter pontos de apoio que te levem ao objetivo. Por quê? Porque eu consigo vibrar, eu consigo comemorar quando eu vou atingindo esses resultados. Porque o ambiente do ano, e a meta normalmente é uma meta, ela tem que ser uma meta mais alta, né? Se ninguém planeja vender a mesma coisa, então, provavelmente você vai chegar no mês, no ano que vem, vendendo menos. Isso você pode ter certeza, se você planejar vender uma coisa esse ano. Então você vai perdendo energia durante o ano. E aí quando você vai atingindo esses pontos de apoio, né? Você vai você vai vibrando, você vai se energizando. É igual a gente faz aqui na consultoria, onde a gente já entendeu que o modelo ideal é 4 meses de consultoria sendo renovado, porque a cada 4 meses eu reinjeto energia e gás nessa renovação, né? Então bem diferente dos 6 meses, que no 5º, 6º mês eu tinha uma perda de energia. Então aqui não, aqui eu ganho um gás novo, novos planos, novos objetivos. Subo e vou, tá? Então coloquei esses pontos de apoio aí, né, os milestones. Aí eu vou pro próximo planejamento. Se eu planejei uma meta de faturamento, o meu faturamento, ele vai estar inteiramente ligado ao meu financeiro. Não tem como eu realizar algo que eu não tenho dinheiro para realizar. E aí aqui eu tenho 2 caminhos. Primeiro eu vou entender como eu posso viabilizar aquilo, e automaticamente o teu financeiro vai te mostrar qual o tamanho do risco, se você estiver dando um passo, igual o nosso passo, né, que é ser 30 milhões dentro do ano. É um passo que tem que estar muito claro pra gente aonde a gente vai se capitalizar, qual fornecedor que é o cara que mais eu vou crescer, qual o prazo que eu tenho que negociar com o meu fornecedor para eu poder crescer usando o dinheiro dele. Né? Então esses pontos são pontos importantes para se analisar. Que eu posso querer faturar de 200 mil para 1 milhão de reais. O ponto é que se eu não tiver 500 mil reais a mais de caixa ou de crédito no fornecedor ou de produtos comprados, eu não vou fazer esse número de 1 milhão de reais de faturamento, porque eu não vou ter dinheiro para ter estoque. E aí eu posso quebrar vendendo. Esse é um dos fatos que mais acontecem com operações que crescem muito grande, muito rápido. Então no financeiro você vai construir um fluxo de caixa de acordo com o faturamento, aumentando as suas compras. O que que acontece com aquilo? Do mesmo jeito que eu aumento as compras, eu aumento a receita. E aí vai te dando mais clareza, até mesmo, né, dos canais, que está em um dos fatores que eu vou colocar aqui mais para frente. Então trazer o real cenário financeiro é importante. Por quê? Porque a gente está falando de negócios duradouros. A gente não está falando de dar uma estilingada e você parar de existir, né? Não é. Na minha visão, não é saudável você montar um negócio para daqui a 1 ano ele parar de existir com você endividado, quebrado. Então pode ser que olhando para isso você fala: caralho, eu tenho potencial para fazer 5 milhões aqui pelo crescimento, daria, mas eu tirei o pé. Eu ouvi isso, né, a importância da gente nunca estar sozinho, sempre acompanhado, né? Um dos meus sócios, que é um dos maiores vendedores do MEB e tal, a gente é sócio em outros negócios também, ele me trouxe uma questão, né, a gente tem uma operação de full commerce junto, ele me trouxe uma questão aonde eu gostei, né, que era a possibilidade de trabalhar com celulares, eletrônicos, o faturamento é muito alto, né? Só que aí ele falou: cara, só que talvez a gente não aguentaria o tamanho do tranco, então calma. Aí ele até brincou, né? Ele falou: calma, você é menino novo, vai com calma, etc. Por quê? Porque tinha um grande impacto financeiro, pela margem muito baixa, pela tomada de capital. Porque para vender um celular de 10 mil reais, eu tenho que comprar um celular, né, que vale 10 mil reais de venda. Então é sempre importante a gente trazer esse cenário financeiro, mesmo que minimamente um fluxo de caixa, que é super simples de fazer, pode ser feito no próprio Excel, entradas e saídas diárias projetadas para frente, até mesmo, né, os seus saldos bancários, evolução do ano passado inteiro. Você trazer isso aí é muito simples, tá? Você analisar a lucratividade dos seus itens de curva A, os 5, 6 primeiros itens da curva A,
entender se aquela margem de lucro que você imagina ela é real ou não. Seguindo aqui, o próximo ponto, quando eu saio do financeiro, eu vou entrar em tributação. Por quê? Se eu estou planejando crescer, eu tenho que estar na tributação correta. O que acontece com essa tributação? Ali, eu estou no Simples Nacional, eu vendo ali 100 mil reais. Planejo terminar o ano que vem vendendo 300 mil ao ano. Legal! Lembra que eu joguei já a minha projeção semestre, trimestre, mês? Então você sabe exatamente, você vai falar para o seu contador, fulano, quanto que está a minha alíquota? Qual é o meu faturamento acumulado? Acumulado últimos 12 meses. E aí você vai engatar isso numa simulação, entendeu? Então ele vai te falar assim, ó, legal, você fatura 100 mil por mês? Você faturou então 1 milhão e 200, aqui ó, vem aqui foi crescendo, ó, então já bateu isso aí, legal, você tá lá em 1 milhão e 200, por exemplo. Você vai lançar, então aqui se eu fizer 130, fizer 150, 200, 210, 250, 270, 300, que é na sua projeção do seu planejamento. Ele vai sair a alíquota que você vai estar de imposto. Então você consegue entender até se isso vai ser viável. Ou se você não teria que estudar um regime como lucro real, né? Onde se você tiver nota de entrada de tudo, você consegue viabilizar uma alíquota média de 10% como alíquota efetiva. Né? A gente como sócio da SG Contábil e também tendo a nossa operação lá dentro, é o que a gente vivencia no dia a dia. A nossa operação só pôde crescer porque a gente viabilizou o lucro real. Lucro real não é para todo mundo, você tem que crescer um pouquinho, mas assim, eu tenho que ter essa clareza. Senão eu vou descobrir só em novembro que eu vou explodir em novembro, que eu vou bater 4 milhões e 200, que é o teto já estourado, que aí eu tenho que recomeçar a recolher, né, diferencial de CMS a partir do 3 milhões e 600, e aí, muitas vezes você, ladeira abaixo. Então a tributação, ela se faz importante por causa disso, e eu chego no meu próximo ponto. Eu sei que aqui, né, eu falei três tópicos e você já deve estar, meu Deus do céu, eu nunca vou ser grande, ou muito, muito complexo, isso demoraria muito tempo, eu não conseguiria fazer. Isso é fundamental para que você cresça da forma certa, saudável, e você se torne um dos maiores vendedores da plataforma. Agora um ponto muito importante, fica calmo que no final eu vou te apresentar uma solução para a gente poder construir isso junto, tá? Mas estou te dando um caminho aqui que você consegue fazer. Fechou? Então vamos seguir aqui. O próximo ponto é a análise de SWOT. A análise de SWOT é um conceito administrativo, né? Você vai lá identificar forças, fraquezas, oportunidades, risco do seu negócio, mas ele é fundamental para, junto com a minha análise financeira e as minhas metas, eu poder traçar o próximo ponto, que é, né, os canais de venda, que serão fundamentais. Eu não atinjo a minha meta se eu não escolher os canais de vendas corretamente. Imagina a diferença. Eu cresci 30 milhões no último ano. Se a gente tivesse feito 30 milhões a mais num canal que me paga com uma média de 45 dias a 60 dias, ou num canal que me paga toda quarta, me paga com uma média de 20 dias. É totalmente diferente. A minha tomada de capital é muito maior na primeira opção e muito menor na segunda. Então eu trago os canais de vendas baseado em todos os indicadores dos canais, entendendo que eu sou forte, entendendo as minhas fraquezas, o que é uma oportunidade que eu posso abraçar. Então entra o próximo pilar, que é canais de vendas. Então esse pilar do faturamento, ele vai ser fundamental para que realmente você atinja o teu objetivo. O próximo ponto e o próximo pilar são processos e funções. Eu não consigo crescer absurdamente sem colocar processos e funções. Mesmo que você trabalhe sozinho, tá? Isso aqui pode ser feito por uma pessoa que, cara, trabalha sozinho. Meu primeiro assessor de conta, quando eu criei o meu negócio, né? Eu gerenciei de 2009 a 2015, 2015 em março eu saí, criei meu negócio, logo no começo de junho, maio para junho. Quando eu crio o meu negócio, eu consegui meu primeiro assessor de conta em agosto, faturando quase nada, apresentando o quê? Um plano de negócio. Então eu apresentei o que eu planejava fazer nos próximos 12 meses e contei qual era o que eu tinha preparado por trás. Então aquela assessora de conta, que hoje é diretora de marketplace lá na Riachuelo, a Lari, ela encheu os olhos dela, porque ela não ouvia isso de quase ninguém. Então isso foi fundamental para que eu tivesse. Então independente se você é sozinho, processos e funções, como fazer isso, em que tempo, quando isso se repete, como isso deve ser feito, o que eu devo levar em consideração, se eu preciso de uma ferramenta, se eu não preciso, se eu preciso mudar algo, se eu não preciso, tudo isso daqui vai estar dentro dos processos e funções do seu negócio.
E aqui não é burocratizar nada, mas é trazer uma clareza e fazer ajustes dentro do que você tem. E quando eu vou para o próximo pilar, depois de processos e funções, eu entro em cadeia de fornecimento, né? Então a gente tem falado bastante sobre isso. Então a gente tem falado que o mercado tem mudado. Não é mais só fazer venda por fazer venda, não é só anunciar para vender. Então, entender a cadeia de fornecimento, né? É desenhar quais são os parceiros de negócio que vão te levar à sua meta. Se você precisa desenvolver novos caminhos, a gente atende clientes muito grandes na Grandes Negócios também, né? Então a gente tem clientes desde zero a milhões e milhões e milhões como os maiores vendedores de algumas categorias dentro do próprio mercado livre, né? Quando eu olho para esse cenário, a gente fez um planejamento para uma empresa que já vende quase R$1 milhão para a gente chegar em 2,5 milhões. E dentro do planejamento dessa empresa, a gente precisou sim inserir um mix novo de produto. Então a gente inseriu 3 linhas novas dentro da mesma categoria, né? Então a gente está abrindo linhas novas na mesma categoria. E a gente identificou que aquela linha principal dele não era mais uma linha de grande crescimento. Afinal, ele já é o maior daquela categoria com faturamento de 1 milhão naquela subcategoria. Então a gente já identificou outras linhas, estamos desenvolvendo fornecedor nacional para testar, validar e poder também depois começar a importar, melhorando, né, a quantidade de variações do que a gente vai trazer daqueles produtos. Então, esse cenário é muito importante. Eu não chego lá sem ter uma boa cadeia de fornecimento, sem ter os bons parceiros, sem ter boas negociações. Então, aqui vai ser muito importante, né, você entender, porque na verdade hoje o maior ponto é crescer com o dinheiro dos outros. Esse é o principal cenário, né? E você usar o dinheiro dos outros para poder fazer as suas próprias coisas. O marketplace tem cada vez mais ido para a marca própria e para outras coisas. O catálogo está aí, por exemplo. O próximo pilar são ads e promoções, que traz a escala do negócio, né? E aqui eu gosto de resumir como um pilar de marketing, porque tudo que traz, né? O tráfego é um pilar de marketing. Então, quais vão ser os orçamentos para que eu atinja aqueles resultados dentro do mês? Quando eles serão feitos? Eu acabei de falar do Dia dos Pais, onde eu uso meio mês para poder realizar um mês inteiro, porque até o Dia dos Pais a gente vende muito menos. Então, ali você acha que eu faço o mesmo investimento de orçamento do que um outubro, onde eu tenho o Dia das Crianças nos primeiros 12 dias do mês? De maneira alguma. Ou eu viro esse orçamento para a melhor forma possível, ou eu perco a otimização. Então isso é importante, estar bem alinhado do teu negócio. Vai estar muito claro quanto vai gastar, vai estar previsto na precificação. Então você não deixa, você vai saber exatamente onde você vai buscar dinheiro, com qual parceiro. Então isso é importante, tá? A gente vem para o próximo pilar, que são as sazonalidades. Eu não consigo traçar um mês sem entender se o meu negócio oscila, qual mês ele cresce, qual data me afeta, qual tempo me afeta, temperatura me afeta ou não me afeta. Quando o mercado meu cai e sobe, então a gente tem lá bota, é inverno, eu tenho lá bermuda, é verão, eu tenho sandália, é verão, eu tenho cosmético muito linear, eu tenho brinquedo, meio do ano para frente, Dia das Crianças até o Papai Noel. Então como traçar isso para que você tenha um resultado dentro do ano, para que os seus custos fiquem equilibrados, para que você invista na hora certa, para que você não gaste dinheiro na hora errada. Então tudo isso daqui a gente vê em sazonalidade. E aí eu fecho meu planejamento anual, desde a meta até o final. Então eu sei exatamente o que vai acontecer. Eu sei os fornecedores, eu sei os produtos podem mudar, eles podem ser acrescentados, eles devem. A gente está falando do mercado vivo, que é o mercado do e-commerce. Mercado de ser dono do seu negócio, de ter uma loja, né, de vender. Então, naturalmente, você vai precisar estar atento e fazer essas alterações. Mas aqui é muito importante para que você trace o seu planejamento. E a gente chega no final do nosso planejamento. Então, o recado importante que eu quero te dar é que pode parecer muita coisa. E realmente é bastante coisa. Afinal, trabalhar dá trabalho, né? Ganhar dinheiro dá trabalho. Mas o lado positivo é que você vai ter a oportunidade, e ela vai ser única, de planejar o teu 2024 junto comigo, com o meu time da consultoria, que é a maior consultoria para vendas e marketplace da América Latina, e ao lado das maiores empresas envolvidas com e-commerce e dos maiores canais de vendas, como Mercado Livre, Shopee, Magazine Luiza, Amazon, Americanas, Shein, AliExpress e muito mais, num evento presencial de 3 dias. Ele se chama Plan Day, ele nasceu exatamente com esse propósito,
que é te conectar no final do ano com as grandes marcas para que você possa traçar os seus anos ideais, apresentar a sua empresa, o teu resultado e assim também conseguir coisas especiais nos canais, mas principalmente para que você saia de lá com o teu ano planejado e que você tenha o ano, o melhor ano de vendas da tua vida. Então, Plan Day 2023, seu planejamento para o ano de 2024, 12, 13, 14 de dezembro, presencialmente em São Paulo, tá? Shopping Frei Caneca. Pode parecer, e a gente pensa, e fala, nossa, isso aí vai ser um absurdo, afinal as dimensões são 1.000, 2.000, 3.000, 4.000, 5.000, 6.000 e assim por diante. É uma estrutura gigantesca que a gente cria, né, para poder entregar esse evento para você. Só que o meu intuito, viu, da universidade, é sempre impactar o maior número de empresas possíveis. Por isso que não é só o Ale, por isso que a gente tem 35 consultores, a gente tem uma empresa com mais de 60 pessoas. Porque esse é o propósito da Universidade Marketplace. Então você vai participar desse evento durante 3 dias, tá? Por apenas R$189. Então, clique embaixo aqui no link, se tiver aparecendo algum site a mais, o link embaixo, já clica aqui para você ter acesso a essa condição. E eu te vejo no Planning Day 2023, 12, 13, 14 de dezembro, juntos, para a gente transformar a sua empresa e mudar de uma vez por todas o destino da tua loja, fazendo de 2024 o melhor ano de vendas do teu negócio, tá? E você pode até optar em caminhar sozinho, o caminho tá aí, é só você fazer, ou você pode caminhar ao lado dos maiores vendedores, canais de vendas do Brasil. Então, vem!